Ai, gente, acabou de chover. Acabou não. Choveu ontem, a terra tá soltinha para trabalhar. Uma delícia. É, apesar que isso aqui não é a ferramenta certa, é um enxadão, né? Eu devia estar com uma enxada. Mas é que o enxadão tá mais amolado que a enxada. Pode chegar mais perto aí. Então, pessoal, faz exatamente um mês que nós estamos na casa nova. E foi logo no primeiro dia eu já trouxe algumas plantas e já coloquei as plantas. Depois disso não mostrei mais nada para vocês, então eu quero mostrar como é que estão as coisas aqui e algumas dicas, né, que eu vou dar para vocês para a gente se virar, porque cada situação pede uma solução diferente. A nossa aqui, por exemplo, nós não precisamos fazer cerca nessa horta, graças a Deus, porque eu odeio cerca, eu não gosto de botar cerca. Proteger de galinha, proteger de cachorro, proteger de vaca e tal. Aqui eu pude fazer a horta livre, a horta sem cerca, né? Mas existe jacu e existe a saracura. E elas vêm fuçar nas plantas aqui, né? O Zeca de vez em quando, mas até que ele não tá mexendo muito. Ele vai mais ali no composto, né? Ele vai pegar mamão, resto de mamão, né? Porque é o que ele gosta da compostagem, lá é o mamão. Escuta, então, aí eu vou mostrar para vocês um truque que eu fiz, que eu já tinha feito em outra horta e deu certo também, quando tem galinha e tem aves. E cachorro também funciona. É o seguinte, ó, dá uma chegadinha aqui, ó, isso aqui, ó. Aqui eu plantei pepino e abóbora. E vocês veem que eu peguei alguns galhos e coloquei aqui em volta, que é para os animais não chegarem. E funciona, viu? É uma armadilha de afastar. Não, mas não é armadilha, isso aí é só uma proteção, né? É como se fosse uma cerca, os animais acabam não chegando aí. Tem uma meia dúzia de covas que eu fiz de abóbora e pepino, né? Em algumas eu plantei até um pé de quiabo. E em cada uma delas eu botei uma lata cheia de esterco, que eu consegui arrumar esterco. Joguei um tantão de cinza, bastante cinza, que eu fiz aqui, que não tem fogão de lenha, mas eu fiz umas pequenas fogueiras, queimei uns paus. E coloquei calcário também. Misturei bem a terra e plantei abóbora. Lembre-se, gente, a abóbora gosta de cinza. É lugar que pegou fogo, a abóbora ama, ela adora. Tá bom? Então agora eu vou mostrar mais um pouquinho. Ah, o quiabo eu fiz a mesma coisa aqui, ó. O quiabo eu plantei, ele não tá muito bonito, eu não sei o que aconteceu. Ele era para estar mais lindo agora, porque é a época dele, né? Quiabo é planta de verão, ele devia estar mais lindão. Mas a gente está esperando que com mais calor e mais chuva ele vai vir mais lindo. E aí eu protegi ele também, tá? Aquilo ali que vocês estão vendo, essa cama aqui de batata doce e feijão que eu joguei, é um amontoado de terra com grama, que eu coloquei um pouco de calcário e cinza. E a batata doce está vindo aí. O feijão era um monte de feijão que eu tinha variado e acabei jogando aí para eles brotarem, porque o feijão, ele nitrogena a terra. Se você arranca ele ou incorpora na terra quando ele está dando flor, ele vai agregar nitrogênio na terra e a terra agradece. Ou a gente espera ele dar as vagens e come feijão verde também. Ou vagem ou feijão verde, tá? O que mais que eu plantei? Aqui é mais abóbora, né? Ah, aqui, ó. Aqui tem aquele o maxixe de gringo. O chuchu de vento, o maxixe do reino, que é uma planta que a gente come crua ou refogada, tá? E aqui eu botei ela para trepar nessa árvore que estava seca. Na verdade, a árvore era essa aqui, ó. Tava seca e eu enfiei um outro pau seco aqui para eles treparem, né? Plantei mais maxixe aqui, plantei pepino, porque acho que consegue todo mundo usar esse mesmo apoio para trepar. Vive em harmonia, uma não rouba nada da outra. É, mas tem que jogar bastante matéria orgânica aqui no pé, viu? Para ele ser suficiente para a turma toda, tem, né? Tem bastante esterco aí, bastante cinza e bastante como é que chama? Calcário. Calcário. Tá? Então, aqui ó, uma coisa que não tinha, eu comprei já produzindo, ó. Isso aqui é pimenta biquinho. É linda, né? Para quem gosta de pimenta, ela é uma pimenta fraca. Ela é mais aromática do que picante, né? Ah, então pra mim é bom. Ela é boa, ela é boa. Eu coloco assim na comida inteira e gosto assim na sopa. Eu gosto de mastigar e na hora que dá aquele... Você sente o sabor assim da pimenta. Ela perfuma, dá sabor também. Perfuma e dá sabor de... Mas não pouco queima picante. Assim, não é picante. Pouco picante.
A outra que não é menos picante que essa é a pimenta cambuci, assim. Ela parece uma abobrinha, uma moranga ou um cambuci. Ela assim. É amarela, geralmente, eu tenho a várias cores. A cambuci é verde. Eu é nunca, verde? Nunca vi de outra cor, é. Eu acho que ela é verde, tá? E ela é ornamental. Todas as pimentas são bonitas porque elas acabam enfeitando a horta, é, né? Não, eu já vi muita gente que tem dentro de casa vasinhos. Sim, é lindo, com essas é. Pimentinhas. Pimenta e diz que tem protege. Aquele negócio de olho de seca pimenteira. Se alguém vem com um olho grande, a pimenteira seca, você sobrevive. Bom, então você devia estar lá na entrada, né? Ou lá é. Dentro de casa. Aqui, finalmente, a nossa Aura Pronobis tá bonita, ó, porque nós estamos cuidando bem dela, ó, aqui ela já tá legal. Aqui eu plantei mais um maxixe de gringo, ele vai, tudo vai trepar nessa mangueira aqui, tá vendo, gente? O maxixe tá ali embaixo, aqui, ó. Todo mundo vai trepar nessa mangueira. E aqui tem um tomateiro que me disseram que era aquele tomatinho pequeno, mas eu já estou vendo que não é. Que é o grandão? Ele não é pequeno, é. Então ele vai, daqui a pouco, ele vai dançar. Opa, formiguinha não, no meu pé não. Ok, agora o que, que nós vamos mostrar? Ah, aqui ó, tem uma planta que eu gosto muito, que ela sempre anda comigo. Nessa última vez eu tinha até esquecido dela, que é a losna. Ela é também chamada erva dos vermes. Ela é um dos componentes que eu uso no meu chá antivermes, né? É, a losna é parente da artemisia, então, inclusive ela chama-se artemisia absinto. E ela é muito boa para problemas de digestão, problemas do aparelho digestório e também para expulsar os vermes, tá? Ela é bonita também, né? Eu acho ela linda. Ela tem parece uns... que é decorativa também. Eu acho que ela é. Por ela... dentro de casa. Além ela de... parece a cinerária, que é uma planta que é... ela é cor de... é um... prateada, né? É parecido com isso aqui, só que é prateada. Acho é que eu sei qual de enfeite. É. Bem parecido, acho que as pessoas até às vezes confundem. Então, dá para fazer até bebidas alcoólicas, você faz uma bebida alcoólica, uma caipirinha, qualquer coisa, e bota uma folhinha de losna, ela dá um amarguinho. Para quem gosta de amargo, é ótima, ela é bem gostosa. Você, né? Então, vamos falar de novo a receita do verme. Antiverme, é porque é importante. É, eu coloco losna, coloco hortelã e coloco erva de Santa Maria, que está ali, tem uma que a Alexandrina me deu, depois a gente mostra. Tá. É, a Alexandrina me deu uma muda porque nesse lugar não tinha. É, geralmente a erva de Santa Maria acompanha o homem, é uma planta que ela aparece quando o ser humano mexe na terra, que nem a serralha, que nem o caruru. É, a erva de Santa Maria é uma planta que costuma acompanhar o homem nos terrenos que ele cultiva, né? Mas aqui não tinha, então eu tive que importar lá da casa da Alexandrina. Obrigado, Alexandrina, por ter me dado um, só tem um pé aqui, eu preciso tomar muito cuidado com ele. Eu falei erva de Santa Maria, a losna, o hortelã e é isso aí que eu uso para o chá de contravé. Acho que tem mais uma que eu estou esquecendo, depois se eu lembrar eu boto aqui embaixo. Mas é, então esse chá eu tomo periodicamente, todo mês, porque a gente vive com a mão na terra, né, pegando esterco e tal. E aí, em vez de tomar remédio de farmácia, eu tomo esse chá durante os 3 dias, né, em jejum de manhã cedo, tá bom? Ah, então, semente de abóbora é bom também, é, e semente de mamão mastigada também. Então, se eu tiver isso à mão nos 3 dias que eu estou fazendo tratamento, eu acabo consumindo também. A semente de abóbora, se ela for torrada, vai fazer o mesmo efeito de vermífugo ou não? Sei. Tem que ser crua? Eu não sei. É uma coisa que eu não vou falar porque eu não sei. Ah, aqui tem mais um manjericão. Quem souber pode botar nos comentários aí, né? Aqui tem um manjericão, ele não... Ah, pela cara dele vocês estão vendo que ele não tá gostando. Eu devo ter feito alguma coisa que ele não curtiu, tá? O manjericão é pra tempero, viu, gente? A gente usa pra temperar. Aqui esse... Olha como ficou linda o hortelã. É um hortelã pimenta maravilhoso. Eu tenho ele em uns 3 ou 4 lugares aí. Porque, assim que eu já falei outra vez... Eu gosto de plantar a mesma planta em vários lugares, porque daí ela pode se adaptar melhor em um e não em outro. Então aí eu já deixo no lugar que ela gostou mais, né? Então eu posso escolher, quando eu posso escolher, eu faço isso aí. Aqui tem a erva doce, né? Erva doce eu uso também no chá para verme, mas eu uso para dar um gosto bom. Aqui tem a erva cidreira de galho, que essa aqui é aquela lípia, que pega de galho, você quebra um pedacinho, enfia no chão.
Aqui tem o peixinho. O peixinho é ou língua de vaca, que tem gente que conhece também, ou lambari. É para dá para comer com salada assim, ou O você ou fritinho, frito tem empanado. um vídeo do Valdomiro ele fazendo Tem. peixinho. Boa lembrança. É, isso aí você empana com farinha, com ovo, com o que você quiser. E é bem gostosão mesmo. Aqui é nosso compostagem, que a gente vai colocando os restos de A comida. lancheira do Zeca. É, o Zeca adora ficar aí. Aí eu coloco os restos da cozinha, menos carne e gordura, né? E aí vou cobrindo com terra e com palha também. Palhada assim, quando roça aqui, ó, o jardim, eu cubro aqui também com a palhada, porque ela é ótima, né? E ele põe sempre esse pauzinho, gente, que é para marcar, porque ele vai mudando o lugar Eu da vou mudando, compostagem. daí quem vem da cozinha sabe onde é, né? É, que às vezes ele muda e esquece de avisar pra gente, mas se tá com um pauzinho, a gente sabe que já mudou, é para É. colocar ali. Aí, gente, me empresta a câmera aqui, mano, um pouquinho. Eu vou filmar para vocês a erva de Santa Maria, ó. Essa aqui, ó. Quem não conhece, ela é também chamada de matruz. O pessoal no Nordeste chama ela de matruz. Inclusive, a Alexandrina só conhece por matruz. Então, vamos aqui na outra composteira. Se quiser ficar aí, pode ficar aí mesmo. Então, é o seguinte: isso aqui era a primeira composteira que eu fiz, né? Então, o que que eu joguei aqui? Eu joguei muita folha debaixo das árvores, resto de grama cortada e o resto de cozinha. Olha aqui, ó, o que que já está acontecendo aqui? Já está nascendo tomate, já está nascendo feijão, já está nascendo pepino. Foram coisas que eu consegui plantar. E olha, em menos de um mês já está produzindo, sem a terra estar tá pronta, porque aqui daria para plantar alface também, ele gosta, rúcula. É, a gente consegue aproveitar a composteira mesmo antes dela compostar totalmente, entendeu? Decompor Nem de totalmente? decompor totalmente. É, gente, o português aqui tá ruim, viu? Mesmo antes da terra decompor totalmente, da matéria orgânica E é decompor. engraçado porque vai nascendo sementinha de coisa que a gente nem lembra que É, jogou às na vezes compostagem, mamão né? nasce. Então, a composteira é um lugar que eu gosto. Não sei por que eu gosto, porque todo mundo que nasce aqui nasce feliz, ó. Tá vendo? Tá todo mundo forte. Esse aqui é o feijão e o tomate. E o pepino com certeza vai vir forte. Aqui, ó. Vamos mostrar pra Ai, cá. que linda a florzinha ali. É, então, olha aqui. Esse aqui é o pé de alecrim que vingou. Ele não morreu, quer dizer que eu consegui. Vocês lembram que eu arranquei ele? É, veio com tudo. Eu ia arrancar o torrão, mas não consegui. Então saiu só com a raiz nua. Eu falei, bom, não sei se vai dar, mas nós plantamos e deu certo. Ficou feliz da vida, Ficou né? feliz, é. Aqui tem mais manjericão. Esse aqui é outro tipo de Ai, que coisa manjericão. mais linda esse, amor. E esse aqui veio junto do manjericão, deve ser uma folhagem, né? Eu não sei o que que é. Isso aqui é aquele hortelã graúdo. Para quem não conhece, a Alexandrina já fez lambedor com isso aqui. Isso aqui dá para comer. Eu gosto de picar, fazer tempero. Põe na salada também, É. fica uma delícia. Jogar umas folhas assim na salada. Ele gosta de verão. Ele não é planta de frio. No frio ele fica tudo mirrado. Então quando vocês Fica bom fazer um macarrão com salada, sabe? Macarrãozinho fica só ele, faz salada e um põe isso aí. alho e óleo e joga eles picadinho, fica No gostoso. calor é bem gostoso. Ó, gente, aqui, ó, vou mostrar para vocês o meu manjericão, ó. Eu Chega trouxe. mais perto dele. Não, não precisa não. Esse manjericão aqui que vocês estão vendo aqui atrás de mim, eu trouxe ele também nas mesmas condições do alecrim. Eu arranquei, ele não saiu com o torrão, saiu só a raiz nua. Eu não sabia se ele ia sobreviver. Ele sobreviveu, mas para garantir, eu peguei um pedacinho igualzinho a esse aqui, ó. Ele ia começar a dar flor. Deixei 3, 4 dias de molho dentro de um copo ali na janela da cozinha. Tem que ser o lugar que pega um pouquinho de luz, né? E ele começou a enraizar e eu enfiei aqui na terra. E apesar de sol forte, chuva forte, ele tá saindo, ele já tá enraizado, ó. Eu fiz duas mudinhas dele, tá, gente? Então assim, se morresse o grandão, já tinha esses filhinhos nascendo aqui. Esse aqui do lado é um anis, é uma alfavaca que tem cheiro de anis. Ela é bem gostosa para chá também. E aqui, ó, gente, pode ficar aí mesmo. Eu vou mostrar porque eu já mostrei de lá. Aqui tá o aquele que Almeirão. é o almeirão roxo, né? Que esse almeirão roxo, como aqui já tinha morado gente,
Estava nascendo diversas mudinhas pequenininhas. Eu simplesmente peguei elas do meio do gramado e coloquei aqui. Tirei a grama em volta. E ela é forte também, viu? Você pode até limpar a raiz dela. Tem vários pezinhos, eu já estou comendo elas, né? A Adriana não muito, porque ela não gosta muito de amargo, né? Gosta? Eu gosto. É que eu tô comendo tanto mais Ela está comendo cozidinho, umas tantas coisas. outras coisas que não está lembrando de Gente, comer. é tanta coisa para comer. É muita coisa, é. Bom, aqui ó, isso aqui em menos de um mês já está produzindo, tá vendo, gente? Mas assim, vocês têm que ficar ligado. Vocês vão num lugar, vocês chegam num lugar novo, tá cheio de planta que você já pode comer de lá, tá? Eu vou mostrar algumas aí embaixo para vocês, a gente vai andar mais um pouquinho, que já tem no lugar, né? Mas essa daqui era cultivada e que se eu fosse começar a mexer a terra e mexesse a terra e abafasse ela, eu ia perder a semente. Mas e eu não tinha semente dessa, eu tinha perdido já. Aí eu vi que tinha aqui, já fiz. Olha, tem vários pezinhos ali. Você Tem. consegue vir aqui, não? Consigo ir aí, não sei se eu consigo dar foco ali. É, olha isso, olha o caminho. É, pode ficar por aí mesmo. Mostra elas. Ali, ó, Então, ó, várias. tem várias dela, ó. Tá bonita. E essas daqui só não tão tão bonita porque o jacu e a saracura vieram aqui e comeram, tá? Eles vêm todo dia, viu, Eles gente? vêm. Jacu e Saracura vêm visitar todo Ó, dia. isso aqui como eu botei esterco, já tá nascendo caruru. A azedinha tá linda. Tem serralha que já vem nascendo aqui. Bastante hortelã. Isso aqui é aquela serralha, gente, que ela não morre. Então ela assim, ela forma umas raízes debaixo da terra e vai brotando assim. É uma serralha que é amarga, igual a outra, mas ela é rústica, você não precisa. Ela não morre. Ela sempre está ali com um pedacinho de raiz que você pega dela, você já faz um outro pé, né? Aqui está o nirá, que é aquele alho de. Como fala? Alho de pobre. É a cebolinha chata. E assim, isso aqui, esse canteiro devia estar mais bonito. Ele só não está mais bonito porque eu não atinei para uma coisa. O sol da manhã, ele nasce aqui atrás dessas árvores. Então só vai bater sol aqui mais lá para 11 horas, 10, 11 horas da manhã. Já Então está muito forte. é tarde, é o sol forte. As plantas de horta, elas gostam de sol da manhã, do primeiro sol da manhã, tá? Que não é muito quente ainda. Mas como a terra aqui era mais fértil, aqui era canteiro, ela já estava uma terra solta, varria a sujeirinha lá de cima, o pozinho. Então eu fiz aqui mesmo, tá? Já tinha hortelã, já tinha confrei. Bom, aqui tem várias outras coisas que eu não preciso mostrar, porque. Ah, tem o coentro. O coentro não tá gostando muito aqui porque ele gosta de sol. Mas eu vou tirar ele daí, eu vou botar. Mostra mais o coentro, eu não sei O por quê. coentro tá aqui, ó. Ele tá. Tá vendo? É esse aqui. Mas eu vou tirar ele daí porque ele gosta de sol. Aqui tem hortelã, que a gente já tá consumindo desde o primeiro dia. Ali tem um, acho que é manjerona. E é isso aí. Bom, o pezinho de arruda também tá meio feinho aqui, mas tá vivo ainda. Olha como nós somos iguais às plantas e elas iguais às nós, porque é o Precisa de sol da luz. manhã, cedinho, é que faz bem. Depois, em vez de fazer bem, mata, né? É, tem algumas plantas, por exemplo, o alecrim não liga para isso, né? Ele aguenta bem. É, sou eu, A alecrim. sálvia gosta. Tem plantas que suportam bem o sol forte, né? O coentro mesmo, esse coentro perene, ele aguenta e gosta de um sol forte, não tem problema. E ele precisa de calor, umidade. Olha o louco. Que isso, Zé? Calor, umidade e. É calor e umidade, é isso aí que ele gosta. Ali tem mais duas plantinhas que eu preciso falar delas, vamos lá. Ah, tem mais ali Aqui também. perto do tanque de peixes, eu plantei poejo. Porque aqui vaza um pouquinho d'água, né? E olha como ele tá lindo. O poejo, para quem não sabe, é uma espécie de menta que tem gosto de Não pasta é de poejo que dente. vai não contra verme. Não, mas é tanto faz. Pode ser poejo ou hortelã, porque Ah, tá. é, qualquer um dos dois serve. É. E aqui tem um que não está muito bonito ainda, mas que gosta de terreno mais encharcado, que é a cavalinha. A cavalinha, eu não sabia, né? Assim, tipo assim, eu tenho umas intuições. Apareceu esse probleminha de câncer de pele aqui, que no fim é um pré-câncer de É. pele, né? E eu quis comprar a cavalinha. E aí eu depois eu plantei, aí eu fui atrás para ver para que ela serve. Ela é um anti-inflamatório, antioxidante, além de ser um diurético e também tem um diurético e o que mais? Tem uma outra coisa.
Esqueci o nome. Laxante, não. Não. Então, ela acabou que a cavalinha é uma das plantas que é usada para a gente se limpar o organismo para combater o câncer, né? Bom, aqui nós estávamos falando das plantas, né? Quando a gente chega no lugar, ó, isso aqui é a tanchagem. As folhinhas novas, dá para a gente comer isso aqui, sabe? Dá para a gente comer refogado. Isso aqui tinha bastante aqui, né? Essa aqui é o hibisco, né? Que estava na casa também. Isso aqui é a folha nova do hibisco, a gente pode comer também. Esse aqui, olha aqui, vamos pegar um aqui. Esse aqui é um hibisco fechadinho, que é muito legal a gente ter isso perto da casa, porque além da boniteza, eu tô abrindo para ver se não tem bichinho dentro. A gente pode comer. Isso aqui para mim é igual alface. Não tem gosto de nada, mas tem uma textura crocante, né, que é gostoso de mastigar. Talvez tenha propriedade que eu desconheço. Beleza? Ah, vamos ali para ler os canteirinhos da Adriana. Aqui, ó. Isso aqui é. Ó, todo vizinho tem um capim santo, tá? Isso aqui é erva cidreira ou capim santo. Pegou bem, né, mãe? Então eu peguei com a minha vizinha, a Bia. Ela tinha a erva. Esse capim santo, assim, ela forma uma toceira. E são vários, assim. Aí você simplesmente arranca um deles. Com um pedacinho de raiz, que não precisa ser nem raizão mesmo, é um negócio meio duro assim, que depois vai ter as raízes. E já enfiou, ele já tá com 20 dias, já tá bom aí. Certo? Isso aqui é mais o hortelã graúdo, mais poejo, a tal da novalgina ou mil em rama. A babosa, que também não pode faltar. Que a babosa, ela é boa para muitas coisas, gente. Ela teve uma época que ela fazia um remédio do padre com ela, que era conhaque, babosa e mel, batido no liquidificador, né? Diz que curava até câncer. Mas eu gosto da babosa, que de vez em quando, assim, pra tá meio esquisita a digestão, você come um pedacinho, tira a casca dela e come a parte de dentro. Pode comer até na salada, né? E ela é boa porque ela ajuda no trato intestinal, assim, a soltar mais as fezes. Olha como já tem. Essa aqui quem vai falar é a dona Adriana. Que planta que é essa aqui mesmo? Aranto. Aranto, que quando a gente ficou sabendo que o Chico tava... Talvez, né? Pré-câncer, né? É. Pré-câncer, que precisa ser cuidado para não virar um câncer. E aí eu aprendi algumas coisas, algumas amigas do canal. É, muita gente, isso aqui tá na moda. Me orientaram, me ensinaram, me ajudaram. E eu consegui essas mudinhas. E que cada bolinha que cai no chão, tem umas bolinhas na folha. Cada bolinha que cai no chão é mudinha que vai nascendo. Aqui, ó. Cada plantinha dessa, cada coisinha dessa aqui, vai dar uma muda. É. Vai dar uma muda. E já tá cheio. Isso aqui que vocês estão vendo em volta dela, é tudo ela. Tudo verdinho já é nascendo, é tudo ela. E eu tô comendo ela. E elas não tem um mês que estão aqui, porque elas vieram depois, né? Ah, mas isso aqui é forte, né? É. Porque acho que é igual a babosa, não morre não. Já bom, deixou um monte de filho. Bom, ali tem uns pés de chuchu também, que a gente vai deixar trepar. E, eu queria mostrar pra vocês uma planta que aqui é conhecida por Ora Pronobis, mas é Beldragão, ou Lobrobó, em Minas tem vários nomes, Major Gomes, que é uma delícia. Aí a gente mostra ela lá embaixo e depois eu não sei se tem mais... Ah, tem sim, tem mais coisa lá. Vamos lá. Você vem? Você vem atrás? O que é que eu levo a câmera? Eu levo, vai. Aí você vai. Bengala de inchado, inchado de bengala. Bom, já que a câmera tá na minha mão, aqui tem o feijão guandu. Que ele eu praticamente nem reguei, fez uns dias bem de seca e ele sobreviveu. Pronto? Uhum. Ah, aqui ó, eu lembrei o nome desse negócio aqui, não é fruto do conde, nem é graviola, isso aqui é atemoia. Atemoia. É parente dela. É tudo parente, é né? É parente, é, mas eu sei que a graviola é reputada como anti-câncer, né? É. Mas essa daqui eu não sei não. O Chico tá até tomando umas cápsulas de graviola. Tô tomando chá e cápsula de graviola. É. Tudo que for ensinando, a gente foi fazendo.
Ah, então eu falei para vocês, ó. Hortelã, eu plantei aqui também. Ele Oh, não meu tá tão Deus. bonito, mas ele tá bem aqui, Ah, né? cresceu. Ah, olha aqui, ó. Se vocês chegarem num lugar que não tem nada que comer, mas tem banana, vocês podem comer banana verde. Cozinha ela com casca, depois descasca e aí aquela parte de dentro. Essa aqui tá muito verde ainda. Não vamos fazer ela nesse ponto aqui, não, E não é só a banana, ó. Ah, né, aqui, ó. amor? O coração da banana Ah, é, o também. coração da banana também dá pra fazer. No canal tem receita. Eu acho que o coração a dona Dona Cida Cida que que fez, é. fez. Essa semana a Alexandrina fez uma receita com a banana verde. É, mas a dona Cida botou o nome de palmito da bananeira. Ah, tá, para É, procurar, não tá né? coração, é. Então aqui tem aquele tomate de árvore que ele não gostou daqui. Eu acho que aqui tá muito úmido pra ele. Eu vou botar ele num lugar mais ensolarado depois, tá? Tá. As saiobas gostaram, as saiobas estão vindo aqui, ó. Saioba tá belezinha. Ah, então, essa aqui é uma planta que tem em qualquer lugar. Qual que é? Esse aqui é o. Eu tô meio esquecido de coisa antiga, sabia? Trapoeraba. Trapoeira. Trapoeraba. Nossa, não é essa que o cara mandou eu tomar? Isso aqui é a trapoeraba. Gente, isso aqui é as folhas novinhas, vocês podem picar, dar uma lavada nela, dar uma escaldada nela e depois refogada que fica boa. Trapoeiraba tem macho e fêmea? Não. Acho que não. Ah, e essa aqui, ó. Essa aqui que é a tal da. Que aqui a gente chama de Ora pro nobis. Aqui na nossa região, gente. Não confunda, existem outros tipos de Ora pro nobis que tem espinho. Essa aqui não é. Essa aqui é uma que dá umas bolinhas bem coloridinhas. E essa folha, todas essas folhas assim, picadinhas, fica mais gostoso que couve. Vai por mim. Melhor refogada ou melhor crua? Eu gosto de refogado, nunca comi cru isso aqui. Tá. Tá vendo, ó? Isso aqui é a raiz dela. Se você pegar um pedaço disso aqui, ó, fluff, você já enterra aqui, já nasce esse negócio, Nossa, tá? que bonita essa raiz, ó. Aliás, é bonita ela, é. E as flores dela são bonitas também. O frutinho, sabe? É uma belezinha. Bom, gente, então agora nós vamos, já mostrado as plantas, a gente vai dar uma notícia, né? Eu vou É, dar uma vamos bater notícia. um papinho. Um papo. Seguinte, gente, nós estamos nesse lugar maravilhoso, com muita natureza, com esse riacho, com esses animais que tem aqui, que vem visitar a gente sempre, com a floresta, mas a família Abelha, né, decidiu, Em conjunto, em conjunto, né, nós com a quatro. rainha, porque as abelhas, você sabe, elas não ficam a vida inteira no mesmo lugar, né? Vocês já viram aquele por aí, que as pessoas, ai, abelha, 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 não sei o quê. Ai, nossa, caiu meu chapéu. As abelhas mudam de casa, né? Então nós resolvemos sair dessa casa por uma série de fatores, principalmente a internet, a falta de luz e o pó da estrada. E nós vamos morar um pouquinho mais próximo da cidade. Então nós estamos trabalhando nosso desapego, porque o lugar onde a gente vai não tem essa exuberância de natureza, apesar que vai ter um lugarzinho para eu colocar minhas plantas, a Adriana colocar as flores dela. Mas é um lugar que também que tem uma energia muito Mas é boa. um lugar que a gente já adorou os vizinhos, a casa é luminosa, é bem espaçosa, tem uma internet poderosa Comporta a família, né? e comporta bem a nossa família. O É. Zeca vai ficar mais bem instalado e tal. Gente, o Zeca estava virando um cãozinho de rua correndo atrás das motos aqui. Então nós resolvemos, sabe assim, porque você já deve ter percebido que a gente tem a alma cigana e desapego é o nosso feijão com arroz. Tá bom falar assim? Não. É. Mas é que dessa vez parece assim, poxa, mas dessa vez foi demais, né? Em um mês já É, nós fomos dar. passamos aqui um Mas mês a e gente realmente. 4, 5 dias. É, mas a gente realmente teve uma situação assim, a falta de energia elétrica, É que terrível. foi uma surpresa, então a gente acaba perdendo em todos os sentidos. Alimento, É, eu tenho que trabalhar, gente. é, não carrega as baterias para você trabalhar, né? Que tem que carregar a bateria para ele poder filmar. E a dificuldade de não ter a internet é uma dificuldade que o Chico tem que. Todo dia ir para o centro da cidade, na casa de Isso amigos, é. para colocar filme. Pois é, mas então a história é essa. Então agora, mais uma vez, a família Abelha mudou Põe a de. mochila nas Põe a mochila costas nas costas e e se segue muda. seu rumo.
Tá certo. Escuta, e você vai tocar o quê, amor? Mas deixa eu falar uma coisa. Ah, fala. Mas vamos deixar esse lugar aqui mais gostoso, mais ah, bonito, com mais plantinhas morando. Com algumas porque plantas. A gente vai levar algumas coisas, nós vamos deixar vai muita, deixar muita outras, semente, é. Muita coisa. Sim. E então, esse mês foi um mês muito rico para essa terra também. Pois é, então nós agradecemos esse lugar por ter nos acolhido por esse tempo. Trouxe muitas coisas boas para nós, mas não era a nossa casa ainda. É. Aliás, a nossa casa mas é onde a gente tá, né? Olha, a gente veio porque tinha uma missão com essa terra. Pois é. E a missão está cumprida. Pois é, eu sinto, eu saio com essa sensação de missão cumprida aqui mesmo, sabe? É, assim, a gente caiu aqui meio de paraquedas, né? E assim, meio sem saber. E assim, teve grandes desafios. Eu acho que nós vencemos esses desafios. E estamos prontos para o próximo, que é sempre assim, né? É isso aí. A gente resolve uma lição. É, aprendeu uma a lição, o mestre manda outra. Está pronto para outra. É. Bora lá, bora mestre. Lá. Vai tocar uma musiquinha, né, Adriana? Sim, pra nós. Mas agora tem que pegar. Lulu! Lu! Onde que nós vamos sentar, amor? Escolha. Pode sentar naquele banco gostoso ali, ó, tá vendo? Esse aqui? Banquinho? É, não é? Não é gostoso? Eu acho que não é confortável pra tocar, pra ficar no chão. Vê lá se é. Às vezes é. Senta lá. Não, amor, eu fico afundado com o violão. Não, mas então senta. Senta só pra sentar, pra fazer cena. Ah, tá. O a Lu pode fazer uma cena bonita aí aqui pra nós, nós dois aqui. Ela filma nós daqui. A gente tá debaixo do abacateiro. Abacateiro, acataremos o teu ato. Nós também somos o mato, como o pato e o leão. Aguardaremos, brincaremos no regato aqui, até que nos tragam frutos teu amor, teu coração. Abacateiro, teu recolhimento é justamente o significado da palavra temporão. Enquanto o tempo não trouxer teu abacate, amanhecerá tomate, anoitecerá mamão. Mamão. Mamão lava outra. Lava uma mão, uma mão lava outra. Lava uma mão. Teria cultura. Ó, vamos lavar uma mão pro Zeca comer, né? Ah, não, não precisa lavar. Pra ele não precisa lavar nada. O Zeca quer assim mesmo. Vê se dá aí. É que eu vou ter que botar pra sair. Ai, meu Deus. Ah, você tá aqui. Shhh. Ah, vai dar. Tá com o bracinho. Ô, Zeca! Ô! Quer tentar essa, Lu? Swaha tat savitu varinia bargo devasya dimahi jiyoyona prachodaya o Parinia Bargo Devasa Dimahi Jiyoyona Prachodaya. Deus da vida que te traz felicidade, dá-nos tua luz que destrói pecados, que a tua divindade nos penetre e possa inspirar nossa mente. Essa é a tradução? É. Mestre, bom é estarmos aqui, reunidos bem perto de ti, no silêncio e na paz. Mestre, reunidos no amor, nós iremos ao monte do amor para em ti repousar. E nós cantaremos.
a mesma canção, unidos no mesmo coração. Mestre, ao sairmos daqui, nós iremos teus passos seguir, com sementes nas mãos. Mestre, nós queremos plantar o teu reino em todo lugar e crescer como irmãos. E nós Tá feliz que nós vamos mudar, Lu? A felicidade dela. Ô, Lu, eu queria que você fizesse uma cena. Eu com a minha sua mãe sentado no banco ali. A felicidade. Tá vendo, ó? Desse jeitinho aqui, ó. Você enquadra o banco, eu vou sentar aqui e ela fica ali, tá vendo? Era como fumaça no vento. Vai, só segurar. Resistindo ao ar. A felicidade. Segura aí. Dos loucos. É mais um pouquinho assim, pode aproximar. Aí, assim. Beleza. Tá filmando, Lu? Sim. Ah, nós vamos viajar. Vou cantar aquela agora. Gente, que delícia esse lugar. Amor. Hã? Qual? Quem parte leva saudade de alguém que fica chorando de dor. Por isso eu não quero lembrar quando partiu meu grande amor. Ai, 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 tá chegando a hora. Segunda já vem chegando, meu bem, e a gente tem que ir embora. Então tchau pra vocês, gente. Até o próximo capítulo da novela As Abelhas Não Param. Mas também não vão embora. É. Da onde? Da vida, né? Ah, é. Ainda, é. Mãe, enquanto a gente tiver, enquanto der pra bater as asas, nós vamos voar, né? Voando. A gente vai voando, a gente vai voando, a gente vai voando, a gente vai voando na vida.